IT Workers. A partir deste ano, a passagem do tempo vai acelerar um pouco mais. Em primeiro lugar, vamos conceituar, para quem ainda não conhece, o que seria a ressonância Schumann. Seria, digamos assim, o batimento do coração do planeta, e é medida por ciclos. Ultimamente, eles estão acelerando mais rápido do que podem ser medidos. De acordo com a física, o universo ainda continua se expandindo e as distâncias interestelares estão cada vez maiores. A velocidade da luz é constante, distâncias podem ser medidas, mas e o tempo? Então, em relação ao espaço-tempo, com o universo ainda em expansão, como lidar com a aceleração do nosso tempo? Dizem que quanto mais envelhecemos, o tempo passa mais rápido. Também ouvimos sempre aquela frase: "Nossa, parece que foi ontem." A humanidade vai tentando se ajustar, criando tecnologias cada vez mais rápidas, mas a grande pergunta é: por que isso está acontecendo? Ouvimos logo no início do ano que 2021 será um ano bem rápido. A cada dia a humanidade está mais consciente e, dentro da espiritualidade, mais e mais pessoas estão despertando. Como um ser vivo, a Terra pulsa. Vamos comparar esse pulso mais uma vez com um batimento cardíaco. Durante milhares de anos, esse batimento tem sido estável em aproximadamente 7,8 ciclos por segundo. Desde 1980, esse pulso começou a acelerar. E o que mais impressiona é que alguns cientistas, não todos, acreditam que se o ciclo chegar a 13 por segundo, a Terra pode parar de girar. Se ela parar de girar, levará cerca de 3 dias para recomeçar a girar, só que em outra direção. Ah, então seriam os 3 dias de escuridão? Não. Se o campo magnético da Terra for revertido, muitas coisas poderão acontecer. E você pode achar tudo isso incrível ou simplesmente não acreditar. É preciso ter a mente aberta e não tender a previsões catastróficas ou apocalípticas. Sentimos atualmente que não estamos vivendo realmente 24 horas. Não temos tempo suficiente para fazer o que precisamos fazer, pelo menos é o que nos parece. Mas você pode pensar: meu relógio marca hora, minuto, segundo, tudo certinho. Mas sentimos que o tempo está passando mais rápido. E isso acontece porque o planeta está em processo de transição. Precisamos nos tornar, a cada dia, mais conscientes, desapegados e ajustando nossa vida para que o nosso corpo físico possa ter uma boa qualidade de vida. Também devemos ser mais solidários, mais empáticos, no sentido de ajudar os outros, como nunca antes na história. O processo de despertar em algumas pessoas pode parecer bem acelerado. Informações chegam mais rápido do que se pode assimilar. Cada dia mais nos movemos em direção à verdadeira luz, até chegarmos ao ponto de sermos imersos nela, e nos tornamos a própria luz. Maus hábitos devem ser deixados para trás. Não é um momento fácil. Não estamos vivendo dias fáceis. Mas estamos vivendo um dia de cada vez, nos adaptando ao que acontece no mundo, equilibrando da melhor forma nossas mentes e emoções. Portanto, deixe fluir. Confie no processo. Não lute contra si mesmo. Mantenha firme a sua conexão com o todo e com o eu superior. Sempre vamos repetir: não tenha medo. O medo traz dores e vários outros sentimentos negativos.
Mas, como sempre, são escolhas que só você pode fazer, ninguém mais. Enquanto a rotação desacelera, a frequência de ressonância do planeta acelera. A chamada ressonância Schumann, ou seja, o batimento, o pulso, está aumentando e, por outro lado, o campo energético está diminuindo. Como consequência, podemos ter aí no futuro variações significativas na temperatura e nas condições climáticas em todo o mundo. Nosso corpo físico está acompanhando todas essas mudanças, por isso apresentamos sintomas que já relacionamos em outros vídeos anteriores. Não importa como possam tentar manipular o nosso DNA. Estamos em transição, e as 10 fitas restantes serão atualizadas no tempo certo, com êxito. O que transformará o físico à base de carbono em energia, voltando a fazer parte do universo de onde viemos. Você pode acompanhar os picos da ressonância Schumann através de um site russo cujo link deixaremos aqui na descrição deste vídeo. Conecte-se mais com a natureza, que é ligada diretamente à Terra, ao planeta. Medite mais, de preferência em meio à natureza, e durante a sua meditação, abrace o planeta com muito amor. Vamos deixar, também na descrição, um link de sugestão de meditação, onde você poderá emanar o mais puro amor ao planeta. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.